we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Fala galera, sejam bem-vindos ao Registro de Viagem, eu sou o Richard. Eu sou a Ju. Galera, a gente acordou hoje aqui em Gagaú, em São Francisco do Itapabuana, com esse amanhecer aqui muito lindo. Agora o sol já está um pouquinho mais alto. Aí de frente o rio Paraíba do Sul. Muito lindo aqui. E a gente dormiu aqui nesse... E as torres também, eu acho. Ah, é, tem as torres eólicas ali. E a gente dormiu aqui nesse espaço aqui. Foi uma noite tranquila. Todo lugar que a gente chega assim, a gente fica um pouco assustado, um pouco receoso, mas foi uma noite bem tranquila. É isso aí, vamos iniciar o nosso dia aí. E acompanha com a gente nosso vídeo aí. Whispers in my hair, what you gonna do? So take a kid away. And chicken in your head, chips on it all. She don't have a name, please. Vamos dar uma voltinha aqui, mostrar pra vocês e conhecer também, né? Esse lugar aqui que a gente achou muito bonito, muito bonito. E bora aí com a gente. Aqui foi o lugar que a gente passou a noite. Eu já até falei, né? Esse espaço aqui. Mas uma coisa que a gente achou interessante, tem um quiosque aqui e um outro aqui, né? E de noite a gente não observou isso. Mas aqui é tão tranquilo que os freezer de cerveja fica aqui pro lado de fora
E se fosse perigoso, com certeza não ia ficar ali assim, né? Qualquer um podia chegar ali, quebrar ali a porta e levar alguma coisa. Mas aqui é tão tranquilo que fica assim. As cadeiras, tudo exposto aí. Muito tranquilo aqui. E aqui na frente tem um riozinho que deságua ali no riozão. Aí faz esse percurso aqui. É o Rio Paraíba do Sul, né? É, aquele lá é o Paraíba do Sul. Esse pequenininho aqui, eu não sei de onde ele vem, se é o Paraíba do Sul mesmo. Ele só passa um pedacinho aqui por dentro. Mas ele corre aí e vai ali até o rio ali. E aqui, agora ele tá mais seco, né? Porque eu acho que ele chega até aqui, ó. Porque aqui tá molhado. Tá mais úmido aqui. E vamos ver essa hora. Tem que entrar aqui. É, são 8 da manhã. Vamos ver se a água tá quentinha. É, tá geladinha. Tá gelada aí. Muito gelada. E vamos dar uma olhadinha aí. Ontem isso aqui tava mais cheio quando a gente chegou, mas tava de noite e não deu pra ver muito. Aí, galera, o rio tá baixo, porque aqui é influenciado pela maré, né? Porque o mar já é logo ali do outro lado. Aí o barco tá aí, ó. Desse jeito aí. A âncora tá, até pra, cima, tá, né? Pra fora da água. E aqui o chão já tá meio bem úmido já. E aqui é um rio, o afluente aqui encontrando com o rio. Já no finalzinho do... na foz aqui. Olha o pé da Jo ali enterrando. Agora ela foi pra ali, mas aqui, ó. Aqui. É, tava enterrando. Agora já até acostumei com a água. Já? Já tô achando que não sei, né? Eu tô passando ali por aqui. É. Aí a Jo agora tá aí. Já entrando aí no rio pra ver se. Fundinho, já é fundo, né? Aqui, pra ver se é, como é que tá aqui a água. A água tá gostosa, mas é. Não parece que tá afundando ali? É óbvio. Aqui vai. É, eu não vou ali, não. E é muito mole. Tu pisa assim no chão, tu sente, né, que é meio molenga o fundo. E é mesmo, Jô. Eu tô olhando aqui pra baixo. Fundo, né? Ele vai fazendo assim, ó. Não dá muito pra ver agora, mas ele desce bem ali. Se eu entrar ali, dá até pra ver aqui, ó. Tem um tipo uma diferença na água aqui, ó. Aqui tá mais liso a água pra ali e pra cá. Parece que tá... tem um... tipo uma vala aqui. Dá pra ver essa diferença aqui, ó. Aqui tá de um jeito, aqui tá liso e ali tá de outro jeito. Lá são as turbinas. O vento tá aumentando. Tava menos vento mais cedo. Agora o vento tá mais forte. A noite é que tava uma ventania danada, né, Ju? Foi. Mas depois, 3 horas da manhã, quando a gente parou o vento. Agora a gente vai voltar e vai dar uma andadinha ali pra aquele lado ali por dentro, ali da uma ruazinha ali, pra conhecer ali e ver como é que tá ali. Como é que é ali. E esse riozinho vem daí de dentro. É um tipo um mangue. Ou é um mangue. Acho que é um mangue aí dentro. Aí vem daí esse riozinho. E a gente tava lá no rio. Aí agora vamos dar uma voltinha aqui.
pelo... Essas plantinhas. Ali tem um cachorrinho. E eu nem vi. Pequenininho. É. Vamos dar uma volta aqui pra ver o que, que tem aqui atrás. Acho que não tem saída ali não, já. Só essa... Ah, é? Das florzinhas mesmo. Uma coisa entra aqui, ó. Vamos ali naquele barcão. É, outro cachorro lá se acabando na areia. Ele tava ali rolando, agora ele parou. É, aqui atrás a gente pensou que fosse uma área gramada que desse pra ver o rio, mas não tem nada não. Ainda é areão também. Cheio dessa florzinha bonitinha. É. Olha quantas. Muitas. São essas flores aí. Tem muitas, muitas. Lindas elas. O cachorrinho aí que tava se acabando aí na areia. E esse trecho aqui do Rio Paraíba do Sul é chamado aqui de Lagoa de Gargaú, porque ele não tem saída para o mar naquela direção lá. Vou deixar o mapa aí mostrando como é que é. Para lá não tem saída para o mar. Ele só vai ter saída para o mar naquela direção lá. Aí chamam esse trechinho aqui de Lagoa de Gargaú. Ali a gente está vendo ali o pessoal limpando o casco do barco. Lavando ali. É um barcão. E aqui tem uma sequência de amendoeiras, bem maneiro. Essa área aqui a gente consegue acessar porque o rio tá mais baixo. Aqui deve ficar realmente cheio, porque aqui a areia é mais úmida e mole. Aí a gente teria que ir por dentro ali se tivesse cheio aqui. Uma área muito bonita. Acho que eu já falei em algum vídeo aí que eu gosto dessa paisagem assim com rio. Uma garça. Oh, tá com o bico aberto ali. Ela deve ter comido algum peixe aí, tá entalada, sei lá. Vou embora. E aqui já tem uma árvore que caiu, as raízes aí. Essas outras amendoeiras aqui também daqui a pouco podem cair por conta da cheia do rio que vai subindo e descendo, vai tirando um pouco da areia que fica aí na base da árvore. Com o tempo podem cair essas amendoeiras aqui. Se bem que ela tem raiz lá pra cima também, né? E se deixar, a gente vai contornar o rio todo. É, vamos voltar, vamos. A gente só já foi andando. É. Só pra ter uma ideia. Bastante. Aquele barco que tava limpando, ó, já tá lá embaixo. Tá lá embaixo. You down, and I know that I
not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with a song. Tell you with a song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you? Aí galera, tem um caranguejo bem aqui na raiz da árvore. Olha ele aí. Pequenininho. Tá parecendo grande aí, mas ele é pequeno. Paradinho aí. Did not make you smile. Did not make you feel like you were happy for a while. I know that I've done so many things that let you down. But I hope that you. Bom pessoal, esse aqui é o Daniel e a Simone e o Jack. Jack. Eles têm o canal Os Cariocas. Give me one chance to make you mine. When I close my eyes. E quando a gente chegou, o pessoal da van ali, os cariocas, estavam esperando a gente aqui. É, só que aqui não tinha iluminação. É, aí a gente foi e botou pra lá, que aí ficou melhor pra dormir. Só o sol de manhã aqui. A gente teve que acordar 5h58 da manhã, a gente já tava em pé. A gente encontrou eles lá em Balneário Tafona e a gente resolveu subir um trechinho aí junto. E tamo indo aí. Aí eles vieram primeiro, né? Chegaram aqui cedo e a gente só chegou aqui quase à noite. Eles acharam até que a gente não ia vir. Aí eles estavam esperando a gente aqui embaixo dessa. A van deles estavam aqui embaixo dessa amendoeira. Eles estavam ali sentados, achou até que a gente não vinha mais. Mas é porque vocês viram no vídeo anterior que a gente teve que fazer uma opção de coisa, né? A gente teve que ir na lavanderia, no supermercado, a estrada ruim. Ou estrada ruim, meu Deus do céu. Mas enfim, aí deixa eu falar uma ressalva aqui, né? A respeito desses quiosques. A gente viu que aqui é ponto do Overlander, né? E aqui, se eu olhar no Google Gargaú, você vai ver aqui, é estacionamento público, aceita motorhome. Beleza. Só que dizia que dava apoio de água, energia, só que eles não dão. Não dão nenhum tipo de apoio nesse sentido. Né, o Daniel ali da van ali, quando ele chegou, eles perguntaram aqui, falaram até que o pessoal que foi um pouco fechado assim, falando um pouco ríspido, que não dá apoio. Então, quem vier pra cá, esteja ciente aí que aqui não é ponto de apoio. Aqui é só um ponto para dormir, é super tranquilo, mas não tem energia e nem água. Então fica essa ressalva aí, tanto um quiosque de lá quanto o de cá. Pode até ser que algum dia já deram apoio, né, porque tava no Overlander, mas sabe como é que é, né, o povo acaba abusando, aí provavelmente cortaram, né. Aí agora, como muitos lugares aí que a gente pretende passar, já não aceita mais motorhome, né, por causa dos excessos. Então, na nossa vez, a gente acabou que, quando a gente resolveu sair, muita coisa aí que antigamente era liberado para a galera de motorhome já está se perdendo, não estão mais aceitando motorhome. Cidades que não aceitam mais, né, por conta dos excessos. Bom, galera, agora a gente vai dar uma voltinha aqui, tem uma pracinha ali que tem uma igreja, tem um caranguejão também, que é uma escultura, né, de um caranguejo. A gente vai dar uma olhadinha ali e depois seguir. Então, bora com a gente aí.
Aí galera, a gente saindo aqui, tem esse, não sei se é um rio, se é um lago. E a gente tava ali atrás. Aí saindo aqui tem esse rio, ontem a gente não reparou, a gente chegou um pouco tarde. E agora a gente segue aí, antes de ir pra pracinha, tem ali uma igreja católica e o caranguejão, a gente vai num outro ponto aqui que tem uma igreja evangélica. Que também é num lugar diferente assim, parece que é numa praça. Eu olhei pelo Google, aí achei interessante, vamos lá olhar. Continue por 800 metros. É, a gente segue aqui nessas ruazinhas aqui por dentro. E apesar de a gente estar num lugar assim, parece ser isolado, ó, tem açaí, sorveteria, ali lojinha de roupa. Casinha bonitinha aqui, ó. Não dá pra ver a casinha, mas é bonitinha. Outra aqui bonitinha. Maneiro aqui. E ali na frente, por esse bequinho aí, já dá pra ver a igreja católica ali. A gente vai primeiro na assembleia ali, olha. Já tá quase chegando aqui. Na outra igreja que eu falei que é a Assembleia, que ela é numa. Parece que é numa praça. É essa? É. Diferentona, né? Diferente, é. Apesar de que não tá escrito nada que é a Assembleia de Deus, mas no Google tá. E olha como é que ela é. Aqui. Diferente assim. Por isso que eu quis vir ver. A Assembleia de Deus é aquela ali. Ah, tá. Então não é, ó. Então o Google me trollou. Tá vendo? A Assembleia de Deus é aqui. Ali deve ser outra. Ali deve ser igrejinha, capelinha, igreja católica. É. Mas eu achei assim, diferente. Falei, oh, caramba, igreja evangélica no meio de uma praça, assim, numa rotatória, sei lá. Então é isso aí, é a igreja católica. Porque não tem nome, não tem nada. Tem nada na escrita. Tem nada escrito. Mas é bonitinho. E a gente veio aqui só pra dar uma olhadinha assim. Agora a gente segue e vamos pra a outra igreja lá, que ela realmente é uma igreja maior, tem uma pracinha. E de frente tem um caranguejão lá. E vamos lá dar uma olhadinha. A gente voltou. Resolveu descer aqui pra ver melhor aqui. Já tava indo embora, mas falei, vamos lá olhar melhor. E realmente, não tem nada escrito aí, a gente não sabe que igreja é essa. Bom, galera, chegamos então aqui na pracinha, aqui em Gargaú, né? E se a gente tivesse visto esse ponto aqui ontem, a gente já teria passado a noite aqui. Passou uma moça aqui agora de moto, porque ela tava entregando remédio, né, entregadora de farmácia, aí ela viu a gente, ah, vocês são viajantes, legal. É, aí mostrou aqui na pracinha pra gente ponto de energia, falou que tem água. Água a gente, ela mostrou, mas a gente não achou, mas a energia a gente viu. Aí ela mostrou outros pontos que tem água também, tem banheiro.
E a gente ficou dormindo lá, né? Lá não tem nada disso. E eu vou mostrar aqui agora a pracinha pra vocês, a igreja aqui atrás. Bem, bem maneirinha aqui. Vou mostrar aqui. Aqui de frente pra igreja, né? Tem ali um DPO. Ou seja, seria seguro, né? A gente pernoitar aqui. Aí aqui tem esse caranguejão aqui. E aqui tem o manguezal, ó. Aqui atrás passa um rio, né? E pra lá a gente viu uma área de mangue. Aí fala aqui, ó, que o manguezal de Gargaú é localizado no delta do Rio Paraíba do Sul. É o segundo maior do estado. Aí tá dizendo sobre as proibições, né, da captura, né, a manutenção em cativeiro, transporte, industrialização. Aí fala das datas aí, que é a época do período de defesa, que é quando eles estão se reproduzindo, né? Aí é o caranguejo Uçá, ele é dessa cor aí. E aqui é Gargaú, São Francisco do Itapabuana. Jerimão ficou aqui. E aqui é a igreja. Vou chegar mais pertinho ali para mostrar para vocês. E essa aqui é a igreja matriz de Gargaú. Mas não tem nenhuma informação nem no Google, nem plaquinha aqui com o nome da igreja aí, mas só tá a igreja matriz de Gargaú. Aqui tem a plaquinha. Eu amo Gargaú. Eu acho que eu tava falando Itapabuana, mas é Itabapoana. Eu tava invertendo, eu acho. Itapabuana. Eu tava falando Itapabuana. Mas, enfim, é esse nome que tá ali, ó. Itabapoana. Aqui tem um palco, um coreto, não sei. Coreto acho que é redondo, né? É um palquinho aí. Eu tava falando aqui o nome, ó. Eu tava falando errado. Itapabuana. Eu tava falando Itapabuana. Isso que eu tava te falando. É. Né? Você tava invertendo. Eu tava invertendo. Agora vamos ver aqui do alto. A gente já subiu aqui em cima dessa parte aqui. Aí aqui a gente consegue ver o riozinho, mas depois a gente vai ali na frente mostrar. Aí tem essas... escorrega para criança na pracinha, gangorra, balanço, vários banquinhos. E aqui tá muito fresquinho, muito fresquinho. Não é à toa que tem várias turbinas eólicas, né? Aí na cidade. E olha ali, ó, o kartzinho. Que maneirinho. E a polícia. Com desenho da polícia rodoviária. Bem maneiro lá. Muito top, muito top, muito maneiro aqui. Agora a gente tá indo aqui na beira aqui do rio. Dá uma olhadinha aqui. É uma marina. Tem vários barcos aqui, ó. E tem esse deck aqui, é uma marina pros barcos. Então pra lá tem saída, né? Provavelmente sim, né? Porque os barcos não iam ficar aqui, né? É. É, acho que tem saída sim, é. Eles devem sair lá no Paraíba do Sul. Pra cá que já não tem mais saída. Ele já tem a ponte. Aí não tem mais saída pros barcos. Aí galera, a gente voltou aqui no ponto que a gente dormiu, porque aqui tem um pouquinho mais de sinal de internet, a gente tem que olhar o mapa. Aí a gente viu aqui agora o rio tá enchendo, ó. Aquele barquinho que a gente tava vendo ele encalhado ali já tá com água ali. E o rio tava saindo ali, ó. E agora ficou mais baixo. Aqui continua
O riozinho aqui não, ainda não tá enchendo, mas o riozão tá enchendo. E já vai mudando o cenário, daqui a pouco isso aqui vai estar tudo cheio. A água tá muito gostosa. Até aquele barco lá, ó, que eles estavam limpando, que ele tava. É, eles, o barco tava fora d'água, ó. Já tá ficando dentro da água já. E ficou limpinho, hein? Tava tudo verde ali em volta, ó. O barco tá ficando limpinho. Aí galera, a maré já tá entrando aqui, ó. Não sei se vocês estão observando aqui. A maré já tá entrando aqui no rio. Desse riozinho menorzinho. Dessa ondinha aqui. Olha ela aí, indo. Interessante, né? Aí daqui a pouco esse riozinho aqui enche e quando encher isso tudo aqui, vem até aqui nessa parte, provavelmente. Melhor ir por lá, pela grama. Ah, por causa do areião, né? É. Pra gente não molhar o pé, agora vai ficar com o pé todo. E ele já encheu, ó. Já encheu mais um pouquinho. E galera, esse laguinho aqui que tem logo chegando no ponto que a gente dormiu, eu acho que o ponto do Overlander é esse aqui, atrás dessas árvores aí, ali. Eu acho que a gente foi mais pra frente pro ponto errado, mas a gente ficou ali naquela outra parte ali de asfalto ali, aí foi mais tranquilo pra dormir, mas eu acho que era ali. A gente resolveu dar mais uma voltinha aqui por dentro aqui da cidade aqui. Achamos mais uma igreja aqui. Tá numa rotatória. E pela cruz lá em cima, com aquelas lâmpadazinhas, aquela igrejinha branca que a gente viu, realmente também é uma igreja católica. Essa aqui é um salão paroquial, que tava escrito ali do lado. Não dá pra pegar ela inteira, porque a gente tá muito próximo aqui. Vai mais ali pra frente, vai ali na frente. Ela mais inteirinha aí. E agora a gente vai voltar aqui. Tem bastante coisa aqui. Tem um centrinho legal aqui. É. Aí, aqui é banheiro, ó, aí do lado. É, mas lá na frente também tem banheiros. É. Aqui tem residências, de um lado. Vou fechar o vidro aqui, agora tá ligado. E comércio. É um misto aqui, ó. Tem casas bem antigas, ó. Casas bem antigas aqui. E do lado ali tem comércio. De dois lados tem comércio. De dois lados, é. Lojinha de roupa. Lojinha de roupa. Restaurante, peixaria. De celular. Ali tem uma. É um mercado. Supermercado. Lanchonete. Bem legal. A gente começa a andar um pouco aqui. Explorar um pouco, a gente vê que não é só aquele trechinho que a gente tava. Aqui tem uma Assembleia de Deus. Bonita a fachada. É. Bem bonita a igreja. Um posto de gasolina. Pequenininho. Mini posto, mas mini posto. Com um preço bem grande. Olha lá, mostra aí o preço, ó. A gasolina, R$6,49. 49. Ah, é, 6,44 é o diesel. Ah, tá certo. Caríssimo. E aí bastante coisa aí, farmácia, oficina de moto, muita coisa aí. As coisas não são caras também não, né? Não, tirando a gasolina, o restante das coisas é baratinho. When I close my eyes, know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Ooh, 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 ooh.
if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry?